completa 80 anos, Rosina Helena Asselman, acompanhada pelos seus irmãos. Rodolfo Arthur Asselman, ex-esposa da Gertrude Asselman, Roberto Asselman, esposa Rosa Asselman, e Reinaldo Asselman, esposa Eurides Asselman. Em seguida, os seus filhos. Seus filhos, Nora e Genros. Leonor Rosina Drus e esposo, João Drus. Dolores Borazo e esposo, Amadeu Borazo. Clara Rosa Pimenta e esposo, Manuel Rosa Pimenta. Helen Norma Alves e o seu esposo Clemente, de saudosa memória. A seguir, os netos da dona Rosina Asselman, Dirlene Darcy Drus e esposo, Irineu Nelson Drus. Eliane Marli Ubaldino e esposa de Alberto Ubaldino. João Valdir Drus e esposa, Ana Lúcia Drus. Ariete Rosi Cope e esposa Altair Gilmar Cope. Denise Rosina Asselman e esposa Carlos Augusto Asselman, que não estão presentes ainda até o momento. Gilberto Amadeu Borazo e esposa Sônia Borazo. Gilda Maria Impossetto e esposo Rubens Impossetto. Ondina Mara Pimenta. Ilse Emeli Rocha Barros e esposo Adir Rocha Barros, que acabaram de entrar aqui nesse banco da frente. Odair Manuel Rosa Pimenta e esposa Helena Rosa Pimenta. Vilma Sueli Blaster e esposo Stefano Blaster. A Vilma Sueli está ali, seu esposo não está presente no momento. Silvio Alux e esposa Joelma Alux, que não estão presentes também até o presente momento. Sandra Edina Lemos e esposo Alfredo Lemos. Olenir Rogério Romanowski e esposa Dirlene Romanowski. E a seguir, os seus bisnetos, que vão entrar neste momento. Darnel Dimitri Trush e esposa Eliane Terezinha Trush. Irilene Dorli Drus, Edenilson Gerri Ubaldino, Elcio Ger Ubaldino, Adriana Lilian Drus, Juliana Iliete Cope, a menina pequena que está entrando, juntamente com Altair Ricardo Cope, Carlos Alexandre Asselman, que também não está presente até no momento. Conrado Borazo, Jarman Borazo, Gilciele Borazo, que também não estão presentes por motivo de distância por morarem no norte. Nina Ângela Impossetto, Amanda Impossetto, também não estão presentes por não morarem nessa localidade. Christian Valfrido França, que está entrando nesse momento. Anne Carla França. Enio Eduardo de Barros, que é esse pequenininho, que também está ali junto. Michael Rosa Pimenta, que está entrando. Solange Blaschak e Maristela Baja e esposo Jorge Roque Baja, que estão nesse momento entrando. Rodrigo Aluche, também não estão presentes até o momento. Agora vai entrar Adilson Marcos Lemos, Eliel Marcelo em seguida, e as duas menininhas, Alessandra Lemos e Franciele Dirlene Romanowski. E como tataraneto, está presente? Levanta a mostrar o tataranetinho. Daniel Irineu Trus. Tudo bem.
de sala, vovô? E também foi esquecido de apresentar este apresentador que está aqui, eu, como filho mais novo, e a minha esposa, Maria de Vanir Romanos. Nós estamos, meus amigos aqui presentes, meus irmãos, nossos familiares, nós estamos com satisfação, com alegria, neste dia em que minha mãe completa 80 anos de idade. É uma data significativa, é alguma coisa que tem que ficar na lembrança de nós filhos e de todos os familiares, os tios que estão aqui presentes, os sobrinhos, e toda a nossa família, que a maior parte hoje é composta da nossa família. A minha mãe, com 80 anos de idade, depois de uma vida cheia de lutas, cheia de percalços, nós conseguimos chegar aqui. E minha mãe é o cabeçalho da nossa família. Eu dou graças a Deus porque tive essa oportunidade de, apoiado pela minha mãe aqui presente, eu ter estudado a Bíblia Sagrada. Eu devo a minha vida espiritual, a minha carreira espiritual, no estudo da Palavra de Deus, a minha mãe em primeiro lugar, que me pôs no mundo, e em segundo lugar, o nosso irmão Rodolfo, que está aqui presente, que foram os meus incentivos do Evangelho. Então, meus amigos e meus irmãos, se alguns, nosso irmão Rodolfo, eu sei que ele vai ter uma palavra para nós nesse dia, e eu quero dirigir algumas palavras bíblicas para que fique gravado neste dia a nossa opinião, o nosso sentimento, para que nós possamos, então, dar prosseguimento à luta nesse trabalho. São 80 anos que minha mãe completa. Uma vida, como eu já disse, composta de altos e baixos na vida, dificuldades e bonanças sempre apareceram, mas sempre Deus nos ajudou a transpor os obstáculos que nós encontramos diante de nós. Naturalmente, com o apoio de todos vocês que estão aqui, nós também estamos incentivados a isso. Se nós não tivéssemos a presença, a assistência de nossos irmãos, dos mais novos, então nós não teríamos incentivos de prosseguir no trabalho. Mas como graças a Deus, vocês nos dão um alento, nos dão um ânimo para prosseguir, então nós, apoiados na palavra de Deus, queremos continuar esta luta, esta nossa vida, para que nós possamos ser bem-sucedidos num futuro breve, onde Deus tem reservado para todo o seu povo alguma coisa de muito bom e dias melhores depois das grandes dificuldades que nós enfrentamos nesta vida. No Salmos, capítulo 92, versículo 12 até o versículo 15, ele nos diz aqui o seguinte: o justo florescerá como a palmeira e crescerá como o cedro no Líbano. Plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice, darão ainda frutos, serão cheios de seiva e de verdor, para anunciar que o Senhor é reto, Ele é a minha rocha e nele não há injustiça. O povo, alguma coisa boa. Então, como diz aqui, na velhice darão ainda frutos e serão cheios de seiva e de verdor. Então a minha mãe, ela nos dá um incentivo, ela nos dá um embalo para que todos nós, a sua família, nós tenhamos o ânimo de prosseguir na luta, e como eu disse, nesta luta maravilhosa do Evangelho. Aí, por todos os seus benefícios para comigo, é uma pergunta que o salmista fez. É um texto que as pessoas repetem e que puxam para si. Então, minha mãe, ela faz essa pergunta: que darei ao Senhor por todos os benefícios para comigo? Transmitir uma juventude espiritual. E então, como diz aqui, tomarei o cálice da salvação,
e invocarei o nome do Senhor e cumprirei os meus votos ao Senhor. Eu quero dar um testemunho de mim e falando em nome de minha mãe. Ela não precisa dar o seu testemunho. O seu testemunho está aqui. O seu testemunho é a sua convivência. O seu testemunho é o seu modo de levar a vida, uma vida digna. São 80 anos que ninguém pode apontar com o dedo alguma coisa, mostrando o desejo que ela sempre teve de que os seus filhos tivessem um progresso dentro da palavra de Deus e que todos, independente de nome de religião, se nós temos alguma pessoa da nossa família que pertence a uma outra religião, mas que o coração deles esteja voltado para Deus, então ela já está satisfeita, ela já se sente bem. Nós não vamos aqui fazer uma classificação religiosa, mas nós vamos incluir um grupo, que esse grupo é vocês, que todos nós buscamos, e eu dou graças a Deus, como já disse, por eu ter abraçado essa carreira no Evangelho que me trouxe até o ponto em que hoje eu posso dizer que conheço a Bíblia Sagrada. Que andam na lei do Senhor, bem-aventurados os que guardam as suas prescrições e o buscam de todo o coração, não praticam iniquidade e andam nos seus caminhos. Tu ordenaste os teus mandamentos para que os cumpramos à risca. Oxalá sejam firmes os meus passos, para que eu observe os teus preceitos. Então não terei do que me envergonhar. Esta palavra é muito maravilhosa quando uma pessoa pode dizer elas e levantar a sua cabeça. Então diz, então não terei do que me envergonhar, quando considerar em todos os teus mandamentos. Render-te-ei graça com integridade de coração, quando tiver aprendido os teus retos juízos. Cumprirei os teus decretos, não me desampares jamais, Senhor. De que maneira poderá o jovem guardar puro o seu caminho? Observando segundo a tua palavra, Senhor. De todo o coração te busquei. Não me deixes fugir dos teus mandamentos. Guardo no coração as tuas palavras para não pecar contra ti. Bendito és tu, Senhor. Ensina-me os teus caminhos. Este é o capítulo 12, versículo 1. Terminando o capítulo 11, ele traz um sentido da palavra para a mocidade. Começando o capítulo 12, no versículo 1, nós temos uma palavra para a velhice. Então diz aqui o seguinte: lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade, antes que venham os maus dias e que cheguem os anos dos quais dirá: não tenho neles prazer. Esta é uma parte que chama a atenção de todos nós que já estamos com a nossa cabeça branca. Porque se nós nos lembramos do nosso Criador nos dias da nossa mocidade, então, hoje, quando chegam os dias pesados da vida, os dias difíceis, então, como diz aqui, quando chegar os maus dias, que nós não precisemos dizer, não tenho neles prazer. Mais pesados, nos dias mais difíceis, onde as pernas começam a pesar, a cabeça começa a modificar, então, tudo a dificuldade da vida. Se nós não precisássemos dizer, faço votos que todos vocês não precisem dizer um dia, que não tenho prazer nos dias da velhice, porque nos dias da mocidade perdi o meu tempo. Já livre a palavra pelo nosso irmão Nelson. Todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Palavra de Jesus Cristo. Hoje, quem não se sente cansado, sobrecarregado na vida, de problemas, de dificuldades, saúde? As pessoas se sentem abatidas, com dificuldade, com problemas. Mas Jesus disse, vinde a mim, fico por aqui, porque sabemos que temos algumas pessoas que desejam dizer alguma coisa e o nosso tempo é curto. Eu agradeço a presença de todos vocês aqui e, em nome de Jesus Cristo, nós pedimos a bênção sobre todos. Amém. Amém. A satisfação é enorme, por causa que uma data tão significativa que está sendo comemorada, que um aniversário da minha avó, que aos 80 anos, tudo o que ela já
fez de bom para nós que somos seus familiares. Os conselhos que toda a vida foram conselhos cristãos, para um dia a gente ter como lembrança que tivemos uma orientação muito boa, porque eu, graças a Deus, desde pequeno, nós te criamos junto toda a vida com a minha avó. Então, eu me sinto muito satisfeito com a data de hoje, por eu estar seguindo a palavra do Senhor, que também foi bastante auxiliada por ela que está aqui presente. Eu vou abrir em Salmos 25, de 1 a 13. A ti, Senhor, elevo a minha alma. Deus meu, em ti confio. Não seja eu envergonhado, nem exultem sobre mim os meus inimigos. Com efeito, dos que em ti esperam, ninguém será envergonhado. Envergonhados serão os que sem causa procedem traiçoeiramente. Quero todo o dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas bondades, que são desde a eternidade. Não te lembres dos meus pecados da mocidade, nem das minhas transgressões. Lembra-te de mim segundo a tua misericórdia, por causa da tua bondade, ó Senhor. Bom e reto é o Senhor, por isso aponta o caminho aos pecadores. Guia os humildes na justiça e ensina aos mansos o seu caminho. Bastante significativo, que diz: em tudo dai graças. Então, meus irmãos, é claro que a vida do ser humano é cheia de problemas, cheia de dificuldades, mas Deus dá força para o ser humano enfrentar as lutas, e um texto como esse é um texto que devemos guardar na nossa mente. Eu também gostaria de dizer algumas palavras a respeito desse dia maravilhoso em que a nossa irmã Rosina está completando 80 anos de vida. São, da nossa geração, acredito que é muito difícil pessoas que consigam uma idade tão avançada, mas com a graça de Deus, então muitas pessoas estão atingindo 80 anos e talvez um pouco mais. Mas nós sabemos que no reino de Deus, quando a vida for restabelecida, então não alcançaremos somente 80 anos, mas sim vida eterna aqui sobre a face da terra. E é sobre essa vida eterna que então nós sempre procuramos, fazemos esforço para atingir esse alvo, que é adquirir o direito de vida eterna aqui sobre a face da terra, quando então os dias eles serão incontáveis, serão como a areia na beira da praia. Nós podemos dar exemplo da vida eterna. Se cada grãozinho de areia na beira do mar fosse 1000 anos, um dia ainda assim mesmo se acabaria. Mas a vida eterna, ela não tem fim. São infindáveis os seus dias. Esqueça da minha lei e o teu coração guarde os meus mandamentos, porque eles aumentarão os teus dias e te acrescentarão anos de vida e paz. Não te desamparem a benignidade, a fidelidade, ata ao teu pescoço e escreve na tábua do teu coração. E acharás graça e bom entendimento aos olhos de Deus e dos homens. Então nós vemos aqui que aqueles que observam a lei de Deus, aqueles que observam o mandamento de Deus, pela forma de vida que a Bíblia ensina a conduzir, então por si só já acrescentarão vida, anos de vida na fase presente, e muito mais acrescentarão a eternidade na vida futura quando o reino de Deus for estabelecido aqui sobre a face da terra. Então, eu gostaria de parabenizar pelos 80 anos e que Deus continue protegendo sempre. Juntamente com todos os seus familiares. A nossa querida irmã Rosina. Somos
uma irmã e mais três irmãos. Graças a Deus, todos estamos aqui, vivos e com saúde. Pouco aqui, pouco ali, pouco mais, pouco menos, mas todos agradecemos a Deus, de qualquer maneira, porque este é o nosso dever e a nossa obrigação. Nós que se criemos junto nesta localidade em que aqui estamos e vivemos. Passamos movimentos, às vezes, tristes e difíceis, mas também encontramos momentos de muita alegria e de muita satisfação. Gostaríamos de mencionar um dos nossos queridos irmãos que nós falta de hoje, que faleceu nesse tempo acidentado. É o nosso irmão René. Ele nos ajudou muito nesse trabalho. Irmã Elia está aqui conosco. Deus queira que tudo se realize pelo bem e pelo melhor. Mas nós sabemos que Deus tem construído tudo. Muitas vezes nós achamos que alguma coisa poderia ser diferente. Mas em diferentes caminhos, Deus nos dirige aquilo que nós devemos de ser, devemos de fazer, devemos de ouvir e devemos de seguir. Em seguida, eu quero agradecer as palavras do nosso irmão Timeno e todos que o seguiram e aqueles ainda que vão falar. E pelas palavras elogiosas que estão feitas ao trabalho de Deus e que... Há 50 e muitos anos, quase 60 anos, eu conheci um velhinho imigrante, o pai do nosso irmão Neto. Este homem trabalhou com meu pai, aqui nesta mesma chácara, aqui ficamos conhecidos. Ele falava a respeito à palavra de Deus, com dificuldades de expressão, porque ele era imigrante e tudo. Mas ouvimos, e muitas coisas duvidávamos e muitas aceitávamos. Fomos indo, indo e vendo, chegamos a um ponto em que achamos uma pessoa escolhida de Deus, chamada Carlos Tazer Russell, que nos Estados Unidos levava o trabalho de Deus à frente, o que nós temos orgulho, orgulho, não um orgulho doentio, mas a alegria e a satisfação de poder ter aprendido e de poder falar para vocês nesses dias de hoje. Todos aqueles que estão levando esse trabalho neste local aqui, onde construímos essa casa, que é para todos. Esta casa não é nossa, não é de ninguém. É do povo de Deus e todo aquele que quiser vir ouvir, nossos irmãos. Eu não estou presente aqui porque tem outro local que dirige o trabalho. Mas nossos irmãos, nós estamos aqui todos os domingos pregando a palavra de Deus. Quero agradecer a Deus que a nossa irmã completou essa idade e seguiu Jesus, que é a nossa luz em nosso celeste ensino, que aclara nosso entendimento, faz nós conhecer mais de perto a vontade de Deus Pai, o Criador. E quero felicitar os meus irmãos aqui, tudo presente, pela amizade que depositaram em nossa família e quero te dar os parabéns para ti. Que Deus te proteja. Amém. Eu queria dizer umas palavrinhas se tiver tempo. Eu não tenho estudo assim para ser pregador, mas eu vou fazer a leitura de um hino. Então eu mais tudo na cantiga, tudo, então eu vou fazer só a leitura de um hino. É 84 horas, então não vai ser cantado, mas só lido. Então diz, sempre eterno Pai amado, queira nós abençoar a tia principalmente e também todos nós. Queira nós abençoar, que a nossa boa obra, o nosso bom trabalho, sirva só para teu louvor, louvor a Deus. Abençoa nossas preces, isso representa nossas orações. Abençoa nossas orações. Tudo que vamos ouvir dos pregadores. Isso, a pregação, hinos, tudo aqui, que tudo Deus recebe como bom. Derramai as tuas graças, as graças de Deus, sobre todos nós, principalmente pela tia Rosina e também para todos os irmãos. Derramai as tuas graças. Queira todos dirigir, que nós queremos ser dirigidos por Deus. Agora diz o segundo verso. Dai-nos bom entendimento, que é uma coisa principal, o bom entendimento. E preencha nós de amor, amor irmanado. Faça com que recebamos as palavras com fervor. Palavras, como foi dito pelos pregadores, muito bonitas palavras, muitas boas palavras. Abençoa, Pai Eterno, todos que aqui estão. Aqui o hino já diz, olha. Abençoa, Pai Eterno, todos que aqui estão. Para fazerem só o bem e obterem a salvação. É a principal meta, não é? É a salvação. Amém. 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 Am
são para o trabalho do Senhor. Então vamos orar. Nosso Deus e nosso bondoso Pai, que reside nas maiores alturas do céu, nós te somos gratos principalmente nesse dia em que vemos nossa irmã Rosina completar seus 80 anos, juntamente com seus familiares e todos aqui reunidos como uma só pessoa, de acordo contigo e com sua santa palavra, embora às vezes infelizmente. Mas cremos no teu amor, na tua misericórdia, na tua justiça e na tua bondade, sobretudo. Que assim conduzirá cada um de nós, cada um dos que aqui estão, para o caminho da verdade, da justiça e do amor. Porque sem ti nada somos, amado Deus, e nada podemos fazer. Mas... Thank you.
Thank you.
Tá vendo o Kiki? Oh, my God.
I don't know why.